with the hat on. It's great. I like that hat. Poca. Nossa, mano, o meu carinha é muito fraco, levei um tiro só. Simples. Tá no paladino aí, pai. Show them no
Quase morto, cara. Não vai avançar mais. Os caras não vêm. Vai ficar no objetivo, faz ganhar, né? Então tá bom.